Ei, aqui é o Zebedeu e eu te ensino a tocar o saxofone, ainda que você não tenha o dom da música. Eu te destravo na semicolcheia assim, ó. O jeito que você fez ficou assim, ó. Tá, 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 tá. Você deu ênfase nessa nota aqui, ó. Deu até uma paradinha. Tá, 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 tá. Não é isso. Essas quatro aqui são preparatórias para essa aqui. Tá, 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 tá. O forte é aqui. Tá, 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 tá. Amarelo ou. O ou é forte. Tá, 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 tá. Amarelo, ouro, ouro, sou. Ok? Então, se você gostou desse conteúdo, eu preparei para você o aulão do destravamento total da partitura no dia 24 de agosto, às 8 horas da noite. Clique no botão abaixo, se inscreva que eu te espero lá.